acho que o foco do nosso time foi muito grande hoje. A gente sabia que ia ser um jogo muito pegado, ia ser um jogo duro, mas a gente ficou ali focado durante os 40 minutos. No último quarto ali a nossa defesa encaixou um pouco mais. A gente abriu a diferença grande e depois foi só administrar até o final. É, a maneira como eles jogam é uma maneira de muito contato, uma maneira que é uma intensidade também muito alta, que é a maneira como a gente acredita que tem que ser mesmo. Então, isso com certeza, é uma análise boa, porque a gente precisa fazer como hoje, a gente suportar essa intensidade e jogar numa intensidade ainda maior, né? Fazer com que eles tenham uma eficiência menor, que foi o que aconteceu hoje, muito em busca de, mesmo com essa intensidade que eles jogam, a gente ter uma qualidade maior. Isso acho que é muito em virtude de como o time nosso está jogando, respeitando os momentos. Eles sempre vêm com uma coisa diferente, né? No jogo passado eles jogaram com muita defesa de pressão, dobra, hoje eles já fizeram uma troca. Então mostra que o nosso time está preparado para isso. Tem uma hora que o jogo ficou 15 pontos aí e depois acabou diminuindo a diferença, mas nosso time soube suportar isso aí. Acho que muito virtude da qualidade do nosso time, que é a eficiência mostra. A gente sabe que o jogo de segunda-feira é muito importante. A gente espera contar com a nossa torcida novamente, que fez uma festa muito bonita aqui, nos apoiando até do início até o fim. Então a gente vai treinar amanhã, vai treinar domingo, para acertar alguns detalhes ainda que nós temos uma vacilada aqui. E segunda-feira a gente vai voltar com tudo atrás da vitória.